Olá amigos, como vocês estão hoje? Nos encontramos desta vez para falar sobre dashcams, mas do que se trata? Na verdade, é uma câmera de painel ou uma câmera interna que permite filmar a estrada. É conveniente porque permite gravar incidentes e sons. Em caso de acidente, por exemplo, os vídeos armazenados podem ser usados como prova. Como você pode ver, a dashcam pode ser de grande utilidade para você. As imagens e vídeos feitos podem ser usados como evidência quando necessário. Essa é a razão pela qual é cada vez mais utilizada hoje por indivíduos, motoristas, etc. Se você deseja obter uma, tem uma seleção dos 7 modelos com melhor desempenho para você. Mas antes de ir, eu convido você a se inscrever no canal. Não hesite em ativar o sininho para receber nossas notificações. Aqui vamos nós! O painel da 70mai Pro permite que você desfrute de uma visão de 140 graus HD em grande angular. Grava simultaneamente imagens e vídeos em alta resolução de 1944 pixels. Desta forma, você tem uma visibilidade clara e nítida da estrada e do que está acontecendo ao seu redor. Também deve ser notado que a qualidade da imagem é melhorada pelo sensor Sony IMX335, disponível na dashcam. O grande ângulo de 140 graus reduz efetivamente os pontos cegos. Assim, você evita o risco de acidente. Este painel de controle também integra a funcionalidade de monitoramento de estacionamento. Ao ativá-lo, ele gravará automaticamente imagens ou vídeos quando detectar movimento ou colisão. No retorno ao carro, você será avisado da disponibilidade da gravação e poderá assisti-la. Este dispositivo também é uma boa solução de auxílio à direção. Possui alertas de saída de faixa e colisão frontal. O primeiro avisa quando você sai de sua pista e evita que você bata em um veículo. Quanto ao segundo, ajuda a manter uma distância segura do veículo à sua frente. Outra vantagem deste painel de controle é que ele pode ser gerenciado em um smartphone. Basta baixar o aplicativo 70mai no iOS ou Android para visualizar e baixar todos os seus vídeos. O painel de controle também oferece suporte para controle de voz, embora ele esteja disponível apenas em inglês. Se você está procurando uma câmera de painel de alto desempenho, a Nest Base 322GW pode ser certa para você, porque vem com muitos recursos. Em primeiro lugar, ela permite que você aproveite os excelentes recursos de segurança. Ela usa o sistema SOS de emergência para alertar os dispositivos de emergência perto de você se você for vítima de um acidente. Desta forma, você pode obter ajuda do que precisa. Além disso, você se beneficia de uma excelente qualidade de imagem. Esta câmera incorpora o sistema 1080p HD, que permite gravar até 60 imagens por segundo. Ela faz isso usando sua nova e aprimorada lente 6G, que captura detalhes com extrema precisão e clareza. Desta forma, você não perderá placas ou sinais de trânsito importantes. Além disso, esta câmera é uma das primeiras câmeras Bluetooth do mercado. É um modelo conectado que integra conectividade Wi-Fi e Bluetooth 4.2. Graças à combinação destes elementos de conexão, você poderá sincronizar automaticamente as informações e arquivos em seu smartphone. Você também pode compartilhar as sequências de vídeo do seu smartphone iOS ou Android graças ao aplicativo My Nest Base Connect. É compatível com Bluetooth versão 4.2, iOS 13 ou superior e Android 6 ou superior. Também deve ser notado que essa dashcam incorpora uma tela touch IPS HD muito boa. Isso melhora a experiência do usuário. Além disso, seu modo de estacionamento inteligente aumenta a proteção do seu veículo. Ela registrará automaticamente os movimentos físicos do seu carro quando ele está parado. Continuamos com este painel King Slim D4 4K. É conveniente e eficiente
pois permite gravar vídeos em resolução 4K na parte frontal e 1080p na parte traseira. As imagens são claras, nítidas e definidas. Você não tem conteúdo desfocado e pode ver claramente placas e informações de trânsito importantes. Também deve ser destacado que integra conectividade Wi-Fi e GPS. Transmite em tempo real a sua velocidade de condução e seu percurso. Assim, você não corre o risco de se perder. Já a conectividade Wi-Fi permitirá que você baixe os vídeos gravados pela sua câmera diretamente para o seu celular. Esta câmera onboard também incorpora muitos elementos que melhoram seu uso. É o caso do sensor Sony IMX335 Starvis, do processador eSilicon, tecnologia WDR, abertura de 1.8 e visão noturna. Graças a todos esses elementos, você desfrutará de excelentes condições de luz para capturar imagens nítidas. Sua tela Touch IPS é prática, pois torna o uso mais fácil para você. Você não precisa pressionar botões complicados. Com os dedos, você pode fazer os ajustes necessários. Outra vantagem desta câmera é que ela pode acomodar um cartão TF de 256 GB. Graças a isso, você terá mais espaço de armazenamento para os seus arquivos. Finalmente, a câmera integra outros recursos, como monitor de estacionamento, detector de colisão, sensor G, bloqueio de vídeo de emergência, gravação em loop, etc. A Garmin Dashcam Mini 2 é leve e super discreta. Ocupa pouco espaço e você não sentirá que está sendo invadido por seu equipamento de vigilância. Você pode até esquecer sua existência porque é muito pequena. No entanto, deve-se notar que ela é eficiente. Oferece uma resolução muito boa de 1080p para gravar seus vídeos. São excelentes, claros, nítidos e bem visíveis. Eles serão úteis para você definir o registro corretamente em caso de acidentes ou ofensas. Isso não é tudo. A câmera promete visibilidade máxima com um ângulo amplo de 1040 graus. Desta forma, você tem uma boa visão geral da estrada e dos arredores e pode reduzir o risco de acidentes ou colisões. Outra grande vantagem deste dispositivo é que ele grava e salva automaticamente os vídeos HD feitos no caso de um incidente. Desta forma, você não perde este conteúdo importante e pode usá-lo como mais uma prova. Você também apreciará a possibilidade de ver e compartilhar os vídeos filmados em seu smartphone. Isso é possível graças ao aplicativo Garmin Drive. No entanto, você precisa ter certeza de que tem uma conexão Wi-Fi. Outro ponto positivo dessa dashcam é o controle de voz integrado. Isso permite que você inicie ou pare sua câmera e faça várias outras configurações. A câmera monitora a atividade ao redor do seu veículo quando ele está estacionado. Em caso de acidente, ele emite alertas para avisá-lo. Esta dashcam da marca Asdome é prática com suas lentes grandes angulares de 160 graus e 150 graus. Isso dá a você melhor visibilidade na estrada. Além disso, elas são capazes de capturar e registrar fielmente cada passo de sua direção. Desta forma, você não perde nenhum detalhe importante. É uma câmera dupla que oferece resoluções de 1296p mais 1080p. Além disso, as câmeras de visão traseira são à prova d'água e compatíveis com todas as condições climáticas. Você pode usá-la com chuva ou sol sem danificá-la. Este painel de controle também incorpora um prático GPS que mostra sua rota, sua velocidade em tempo real, o clima e as coordenadas geográficas. Assim, você não vai se perder. Ele tem uma tela touch de 11 polegadas. É anti-reflexo e exibe imagens nítidas e claras de dia ou de noite. Você desfrutará de uma direção segura. Você também vai gostar desta câmera porque é fácil de usar e multifuncional. É equipada com várias funções: sensor G, gravação em loop, monitoramento de estacionamento de colisão, modo de estacionamento, inversão de linhas auxiliares, etc. Tudo isso ajuda a melhorar a sua direção e a reduzir os incidentes de trânsito. É
Esta dashcam está equipada com sensores de imagem muito bons, um para a câmera interna e um segundo para a câmera frontal do carro. Graças a essas duas câmeras, seu pequeno dispositivo é capaz de capturar a estrada simultaneamente. A dashcam incorpora visão noturna infravermelha. Isso permite que você tenha imagens nítidas à noite, mesmo quando a luz está baixa. Seu G-sensor é prático e registra automaticamente as imagens da estrada. Ela detecta choques e colisões, bloqueia a filmagem no arquivo do evento e faz backup do seu conteúdo importante. Observe também que o painel de controle incorpora um modo de estacionamento 24 horas. Ele detecta movimento ao redor do carro para máxima proteção. Com esta câmera BlackVue, você pode capturar imagens na frente e atrás de seu veículo. Sua câmera frontal 4K permite desfrutar de alta resolução de 3840x2160, enquanto a câmera traseira permite desfrutar uma resolução Full HD de 1920x1080p. Quanto ao seu ângulo ultra grande de 162 graus, permite uma visão ampla da estrada. Além disso, possui um modo de estacionamento nativo com monitor de tensão. Ele é conveniente porque protege a bateria do seu carro. Também é compatível com conectividade Wi-Fi, GPS e conectividade LTE. Pronto, amigos, concluímos as 7 dashcams de melhor desempenho. Se você gostou do vídeo, convido você a curtir e compartilhar. Antes de ir, não se esqueça de ativar o sininho de notificações e se inscrever no canal. Nos encontraremos muito em breve para novas aventuras. Até então, fique bem!